temporada de 2017. Aí, gente, muito obrigado aí pela participação de vocês, tá? Desejo aí boa sorte a todos aí, presente. Mountain Bike, realização Calangas Bikers. Atenção, competidores. Largada nos próximos 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Categoria esporte. Uhul. Mountain bike. Santa Bárbara do Oeste. O pau vai comer. Vamos lá. Olha que lindo. Acabamos uma volta de 20. Vamos dar mais uma, né? É isso aí. Chegando. Segunda volta. Agora é só alegria. Tchan tchan tchan. Tcharari rarira. Tcharari rarara. Tcha tcha tcha. Tcha tcha.